anos no passado, o conhecimento para o presente. Vivenciar este processo que a Igreja Católica conduz do exorcismo, trazendo para o nosso conhecimento da doutrina espírita, a diferença é apenas a boa vontade e o padrão kardeciano que a gente utiliza no amparo dos espíritos. A mediunidade sempre existiu, não é um fenômeno da doutrina espírita. Esse fato ele foi narrado originalmente pelo Dr. Bezerra de Menezes naquela que mais tarde viria a ser a obra de sua vida, que infelizmente na Terra ele não pôde ver esse projeto concretizado. Eu me refiro à obra A Loucura sob o Novo Prisma. São casos em que a Igreja ela proclama que pode sim ali haver uma possessão demoníaca e que somente um padre, em comunhão com a Santa Sé, autorizado pelo seu bispo, é que pode iniciar o processo de exorcismo sobre essa pessoa.